confira o que vai rolar na 21ª semana da edição especial da novela das seis, escrita por Walter Negrão e com direção artística de Jaime Monjardim. O resumo da novela Flor do Caribe, de 20 a 26 de janeiro, de 2021. Quarta-feira, 20 de janeiro. Capítulo 123. Cassiano e Esther tentam convencer Hélio a confessar que foi Dionísio quem mandou matar Samuel. Ivete avisa a Alberto que ouviu Cassiano dizer a Duque que a polícia não tem provas contra ele para intimá-lo a depor sobre a explosão da mina. Chega o dia da entrevista de Esther para conseguir a guarda de Laurinha. Os tenentes partem para o Rio de Janeiro com a missão de resgatar Dom Rafael. Hélio destrata Zuleika quando ela sugere que os dois fujam. Silvestre aceita o cargo de supervisor dos mineiros, oferecido por Cassiano. Samuel diz a Bibiana e Donato que Hélio está acobertando Dionísio. Cristal se disfarça para fugir do hotel com Isabel e os tenentes, mas é reconhecida por um dos capangas de Gonzalo. Quinta-feira, 21 de janeiro. Capítulo 124. Os tenentes conseguem despistar os capangas de Gonzalo. Hélio conta a Castro que Cassiano desconfia do trato que fez com Dionísio e pede ao advogado que tome providências. Dionísio orienta Castro a dar dinheiro para Hélio fugir do país. Zuleika escuta a conversa entre Castro e Dionísio e conta para Esther. Alberto vê Guiomar cantando no bar Flor do Caribe e surpreende a mãe ao convidá-la para dançar. Candinho descobre que é filho de Dionísio. Manolo afirma a Samuel que se lembra de Klaus Wagner. Sexta-feira, 22 de janeiro. Capítulo 125. Manolo diz a Samuel que Klaus Wagner era um homem perigoso e sombrio. Candinho é impedido por Thaís de falar com Dionísio. Dionísio expulsa Nicole de sua casa. Esther consegue reproduzir a foto de Dionísio quando jovem e mostra para Manolo. Manolo afirma que Klaus Wagner e Dionísio são a mesma pessoa. Sábado, 23 de janeiro. Capítulo 126. Esther se propõe a encontrar uma prova concreta de que Dionísio é Klaus Wagner. Isabel avisa Dom Rafael que Gonzalo foi morto. Quirino e William dão abrigo a Nicole. Esther e Cristal se entendem. Armando de Dionísio, Castro entrega o dinheiro para Hélio e o informa que precisa sair do país sem ser visto. Candinho descobre que Dionísio sempre soube que era seu pai. Cassiano resolve criar uma armadilha para Hélio. A Maralina consegue pegar os documentos de Hélio para Duque. Dom Rafael procura Cassiano. Segunda-feira, 25 de janeiro. Capítulo 127. Dom Rafael pede perdão a Chico. Veridiana tenta acalmar Mariadília, dizendo que Chico avisará Thaís para não contar a ninguém sobre o pai de Candinho. A pedido de Esther, Zuleika entrega a Hélio os documentos falsos feitos por Duque, fingindo que foi a mando de Dionísio. Esther encontra um documento de Klaus Wagner com sua impressão digital. Mariadília revela a Guiomar que Candinho é filho de Dionísio. Terça-feira, 26 de janeiro. Capítulo 128. Guiomar garante a Mariadília que não colocará Candinho em risco, mas exigirá que Dionísio reconheça o rapaz como filho. Hélio é preso dentro do avião, tentando escapar do país. A Maralina conta a Cristal que Duque é seu avô. Natália demonstra insegurança com os preparativos do casamento, e se preocupa com a barriga que está custando a crescer. Alberto recebe uma intimação para depor como suspeito da explosão da mina. Dom Rafael aceita ajudar Cassiano na comercialização das pedras de turmalina. Alberto avisa a Bibiana que Hélio foi preso. Deixe seu like, seu comentário, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Obrigada e até o próximo vídeo.